campeão brasileiro de marca. Olá, seja muito bem-vindo ao MMTV, seja bem-vindo ao 36º Campeonato Brasileiro de Marcha Batida Fortbet. O programa de hoje é especial, você vai acompanhar a cobertura completa desse CBM daqui do Parque Camaru, Uberlândia, Minas Gerais. E para começar este MMTV, eu estou aqui do lado da nossa presidente Cristiana Gutierrez, tudo bem? Ei, Fernanda, tudo bem, e você? Tudo bem, olha só, a gente acabou, né, de ter a Nacional, foi o fechamento do ano hípico e começamos agora com o CBM, que é um evento de peso, né, no nosso calendário e é o primeiro da sua gestão. Conta aí pra gente um pouquinho sobre Exatamente, isso. Nós terminamos o ano hípico, iniciamos novamente pós-nacional e esse é o primeiro CBM da nossa gestão. É o primeiro grande evento desse ano hípico, né? Lembrando que o CBM são eventos muito importantes para a nossa raça, sempre com uma qualidade muito boa, muito alta, de padrão alto, os animais em pista. E esse CBM, o 36º, acontece também junto com a exposição Leone Gargaglione, uma homenagem do núcleo, né? Um criador tão querido que tanto fomentou a raça aqui no Triângulo e vai brilhantar ainda mais o CBM, com um número maior ainda de animais, animais puxados. Então, realmente, assim, um evento que está superando as nossas expectativas, com mais de 490 animais inscritos, né? Retornamos aos números do período pré-pandemia, o que é muito bom, um bom indicativo, e mostra que a raça segue crescendo, aquecida, felizmente. Que bom, e a participação, né, de todos os criadores, expositores, isso é muito importante, né? Exato, nós estamos com 200 expositores de 13 estados do Brasil, né? Uberlândia tem condições excepcionais, o parque é muito bom para abrigar um evento dessa magnitude. Cristiana, é o primeiro CBM aqui em Uberlândia e isso movimenta, né, os núcleos, né? Isso é muito legal por ser um evento itinerante, né? Sim, o CBM, ele é um evento itinerante, né, já há alguns anos, foi desvinculado à nossa nacional e para esse CBM, para esse ano, nós abrimos para aqueles núcleos do Brasil inteiro que quisessem se candidatar, cada um teve a oportunidade de expor, né, as condições que tinha, para que pudesse ser feita uma escolha baseada em conceitos mais técnicos também, que pudesse abrigar da melhor forma possível cavalos, criadores, os nossos tratadores, peões, enfim. É um cuidado grande para que tudo transcorra da melhor maneira possível. E Uberlândia foi selecionada desse ano, tivemos várias cidades com excelentes condições. Para o ano que vem, com certeza, teremos também algumas que já estavam esse ano pleiteando e que poderão pleitear para o ano que vem. E na tentativa sempre de conseguirmos evoluir, né? Uma coisa que já vem bem, mas que a gente precisa estar sempre atento aos detalhes. É isso, quero agradecer a sua participação. E você não sai daí porque agora, sabe o que vai acontecer, Cristiana? A gente vai acompanhar os julgamentos dos adultos do CBM e também dos jovens da exposição. E agora, nesse instante, a gente vai para a pista com campeonatos. Michele Lessa, mostra pra gente. Para dar início ao evento, a tradicional abertura, com Mário Figueiredo, diretoria e jurados. As boas-vindas do presidente do Núcleo do Triângulo Mineiro, André Alas, e da diretora de eventos, Georgina Pena Costa. Para o município, uma conquista muito aguardada. Eu não posso deixar de agradecer aqui a nossa Prefeitura Municipal de Uberlândia e o nosso Sindicato Rural de Uberlândia, que, somados os nossos esforços,
e da associação conseguimos trazer esse evento aqui para o Berlândia. Você vê que o parque é muito bom, né? Então, assim, o parque oferece uma condição que é difícil de achar em outras cidades, né? Uberlândia é uma cidade muito boa, com a rede hoteleira muito boa, com uma rede de restaurantes excelente. E, além disso tudo, é uma região muito importante para nós, né? Tem vários criadores tradicionais da nossa raça. É uma região muito importante para o agronegócio, muito importante para Minas Gerais. Nós temos hoje 492 animais inscritos de 13 estados diferentes. Então a gente já pode dizer que começou um sucesso, né? E com certeza vai ser um evento brilhante. Nós temos um parque aqui bastante grande, com bastante gramado, bastante áreas verdes. E a gente está fazendo um CBM bastante arejado, né? As baias não são abafadas. Então isso daí, a condição animal, do animal aqui, eu acho que é um diferencial em relação aos outros. Acredito que qualquer criador de cavalo na sua região gostaria de ter um evento desse tamanho, dessa magnitude. Os criadores compraram a ideia do Brasil todo. O parque aqui é muito bom, tem um espaço bacana para o pessoal aquecer. Acho que está todo mundo estarnecido mesmo, assim, muito feliz. Junto ao CBM acontece também a primeira exposição Leone Gargaglione, uma homenagem a quem tanto fez pela raça na região. Era o criador mais antigo da nossa região, do Triângulo Mineiro. É, sempre foi um entusiasta da raça. Ele criou a primeira prova funcional do cavalo em 1975. Como que é para você poder receber essa homenagem e ver o nome aí do seu pai estampado na primeira exposição? É uma honra. Família tá muito honrada, porque a gente sabe que a paixão dele sempre foi o Mangalarga Machador e é uma forma de retribuir e valorizar o que ele sempre, a vida inteira fez, né? Valorizou o Mangalarga Machador. E começamos a exposição com os campeonatos que confirmam a genética dos grandes reprodutores e reprodutrizes da raça. Para nós técnicos é o julgamento mais importante de uma exposição, onde você avalia a produção de um cavalo e a produção de uma égua, ou seja, quem está concorrendo aqui na pista talvez não esteja aqui. Quem está concorrendo são os filhos do cavalo ou os filhos da égua. E eles são avaliados pela harmonia de qualidade, pela semelhança e principalmente pela padronização da produção do cavalo ou da égua. Então a harmonia dos animais, a qualidade e a semelhança é que vale muito no julgamento de progênie. Na progênie de mãe, 7 conjuntos. O primeiro prêmio foi de Cabocla Pau Grande 1, representada pelas filhas Gisele M. Tostes e Genuína M. Tostes. A argentina do Iuri conquistou o título de reservada campeã com Aquiles Espartacus e Única do Iuri. E Eva do Iuri e Elite do Iuri deram à banda do Iuri o centro do pódio. A campeã progênie de mãe. Essa progênie da banda que foi campeã, uma progênie que vem ganhando, né? Ganhou os últimos 3 CBMs, os 2 criadores, foi campeã nacional também. Uma progênie que a gente espera muito, tem confiança, mas sempre bom vir e repetir, né? Próximo campeonato, progênie de pai jovem. Zico do Iuri levou para casa o primeiro prêmio campeão. Conquista dos filhos Godiva do Iuri, Gullit do Iuri e Umbanda do Iuri. O reservado campeão Vettel do Iuri se provou com os representantes Farroupilha do Iuri, Gulosa do Iuri e Gotardo do Iuri. E o título máximo ficou com o Garanhão, que melhor transmitiu suas características aos seus descendentes. Galileu M. Tostes, Genuína M. Tostes e Jamaica do Morro Redondo, Fajardo do Timbó. O campeão progênie de pai jovem desta primeira exposição, Leone Gargaglione. Progênie de pai, nunca mais satisfeito ainda, que é um cavalo jovem, o Fajardo do Timbó. Primeira vez que a gente faz o progênio dele, já sagamos campeão na exposição do brasileiro. Então, para a gente é uma satisfação muito grande estar ganhando uma exposição dessa pela vez. Para finalizar os julgamentos de progênie, pai sênior. No pódio, uma dobradinha de Vettel do Iuri, com conjunto formado por Bilara do Iuri, Cálice do Iuri e Titanic Soberano, conquistou o primeiro prêmio campeão. E com os filhos Cartagena do Iuri, Delícia PBR e Desacato do Iuri, o Garanhão Vettel do Iuri levou o título de reservado.
No centro do pódio, mais uma vez a genética campeã do atual maior reprodutor da marcha batida, Galante do Expoente. Conquista dos filhos Oscarina da Figueira, Opalina da Figueira e Onassis da Figueira. Galante, a gente vem defendendo esse título do Galante, né? Ele foi campeão Progênie agora recente na Nacional, com outro conjunto. E agora a gente mudamos o conjunto e repetiu o título aqui. Então isso é muito importante para o Galante, é o trabalho de criação nosso, é o cavalo base nosso do Aro Cigueira. Então quanto mais a gente conseguir alavancar cada vez mais essa força do Galante aí, é muito bom. Pois é, não sai daí porque no próximo bloco você acompanha os primeiros campeões brasileiros de marcha batida de 2022. Alô, alô, Brasil! O CBM de marcha picada está chegando! E você não pode ficar fora dessa! De 14 a 19 de novembro, teremos premiações inéditas. Durante o CBM, acontecerá também a exposição especializada, onde poderão participar todos os animais. As inscrições serão prorrogadas até dia 8 de novembro, à meia-noite. Corra agora e garanta a sua vaga junto à ABCCMM e venha para o CBM de marcha picada, o maior da história. Estamos de volta com o MMTV, o programa da melhor raça de cavalos da América Latina e hoje especial. Cobertura completa do 36º Campeonato Brasileiro de Marcha Batida Forte Vete. E olha só, as nossas equipes ficaram de olho em todas as categorias. Para começar, os cavalos de sela. Vamos de animais castrados. Oficialmente aberto, o 36º Campeonato Brasileiro de Marcha Batida em Uberlândia. O Campeonato Castrado Júnior dá início às disputas. Hora de conhecermos os primeiros campeões brasileiros da raça. Tabaco dos Anjos abriu as premiações do CBM. A distribuição dos tempos de apoio e a dissociação fizeram diferença em pista. Título de primeiro prêmio brasileiro de marcha, Castrado Júnior. Com o dueto Aragano do Faraco, o título de reservado campeão castrado. A comodidade e maciez somaram a seu favor. Ao campeão brasileiro castrado, elogios e sobra. Com a genética de um dos maiores ícones da raça, fator da Cavalo Retan, formoso padrão da marcha, brilhou pela atitude e potência de perna. Perna do primeiro é boa, a qualidade de maciez do primeiro é muito boa, a atitude em confirmação é muito boa e o gesto, principalmente pelo diagrama, é melhor. Formoso é a cria nossa lá, cria desde novinho com a gente lá e essa marca de marcha aí. Castrado jovem de batida. Com o tropeiro da Siriema, o título de primeiro prêmio brasileiro de marcha castrado. A maciez da montada foi o diferencial para os jurados. O reservado campeão brasileiro castrado brilhou pelo rendimento. Oroco Cristal PVB. Com o campeão brasileiro castrado jovem, a melhor postura e estabilidade da garupa. Barão do Vô Zé teve perna mais dentro da massa e ocupou o centro do pódio. Ganha na perna, ganha na estabilidade, a postura, a obliquidade e, sem dúvida, se a gente for avaliar ainda na sintonia fina, é ainda um pouquinho mais dissociado. É muito gratificante, a gente tem só que agradecer sempre, né? Porque a gente, só quem trabalha no dia a dia com os animais, a preparação, a distância, a gente aí emociona mesmo. Campeonato castrado, movimento harmônico e anterior mais semicircular, virtudes do discreto
D11, o primeiro prêmio castrado de marcha. Com o melhor avanço da perna, Globo Norte de Minas chegou ao título de reservado, campeão brasileiro castrado. Mas ninguém foi mais completo que o campeão brasileiro castrado, Labirinto da Muralha de Pedra. Postura, altivez e frequência mais baixa foram determinantes para a conquista do título. O primeiro cavalo é ainda mais dissociado, tem frequência ainda mais baixa, tem postura e atitude um pouquinho mais natural. Um cavalo que estava lá na fazenda, lá, acho que tem fazer 2 meses de mexida. É um cavalo que estava solto lá, pegamos ele para mexer agora, vai ser a segunda pista dele. E já na segunda pista sendo campeão brasileiro de marcha. Castrado adulto, Dardo da Morada Nova trouxe mais recurso e amplitude no trabalho do anterior. Ficou com o título de primeiro prêmio brasileiro castrado. Épico do Porto Palmeira é o nome do reservado campeão brasileiro. Dissociado e engajado, ele ainda teve perna mais forte que os concorrentes. Mas o que dizer de Rubi de San Genaro? Coordenação, atitude e estabilidade somaram ao equilíbrio visto por frente e por trás. E o título veio, campeão brasileiro castrado adulto. Cavalo da primeira colocação, unânime na avaliação dos três. Quando a gente avalia a coordenação, a relação entre anterior e posterior, atitude, estabilidade e equilíbrio por frente e por trás. Cavalo chegou pra gente um pouquinho antes da Nacional, foi arrendado. Depois eu peguei ele para poder trabalhar e hoje, graças a Deus, tivemos esse resultado aí. Fechou a seletiva Castrados Sênior. Land Rover Porteira Azul trouxe a comodidade como diferencial para a conquista do primeiro prêmio brasileiro de marcha. O reservado campeão castrado brasileiro, King, do MZC, teve mais estabilidade e extensão no trabalho do posterior. O mais completo fez prova limpa. Original da Morro Alto, campeão brasileiro castrado sênior de marcha batida 2022. Quando a gente fala de estabilidade, regularidade, coordenação, aí o cavalo da primeira posição hoje suplantou o seu oponente. A minha história com ele é curta, né? Eu peguei ele agora uns 25 dias antes da Nacional e a gente conseguiu ir lá e fazer um quinto colocado. E aí o objetivo maior nosso era agora no brasileiro, né? Que já deu um tempo de trabalho. E aí, graças a Deus, a gente conseguiu vir e concretizar o que foi trabalhado, né? Que toda uma equipe trabalhou para isso. Nós ficamos de olho também nas jovens promessas da raça da exposição. Acompanhe! As grandes promessas da raça, os jovens marchadores. Primeiro campeonato Potro Mirim, 12 animais em pista. Saiu à frente Feitiço Bandeirante, somou 7 na avaliação final. Na morfologia ocupou a 6ª colocação, já na marcha foi o grande destaque. Conquistou o primeiro prêmio de categoria. Ele tem mais potência na perna, flexiona, estende mais. Olhando por trás, ele tem mais estabilidade corpórea. Feitiço Bandeirante é um potro filho do Estanho, com a Lanterna da Figueira. Foi um embrião que eu adquiri do meu irmão Júlio, Porteiro Azul. Tivemos assim, a alegria de nascer esse potraço. Vamos comemorar já. Completaram o pódio reservado Shogun México 2. Ele foi segundo na morfologia e o 4º lugar no andamento. Virtus Porteira Azul teve 3 na soma total. No andamento foi o 2º colocado. Na morfologia foi o 1º. Campeão Potro Mirim da primeira exposição Leone Gargaglione. O Virtus é um cavalo maravilhoso, um cavalo rosílio até, um cavalo de uma pelagem que está tendo pouco na raça. E é um potro que a gente vem trabalhando há muito tempo e ele vem se consolidando, melhorando, filho do Estão de Alcatea. Potro jovem, mais 12 competidores. O primeiro prêmio de categoria foi o 4º parado na morfologia. No andamento ocupou a 2ª posição, Sheik de San Genaro. Igarapé da Morada Nova foi o 1º na morfologia. Já no andamento ocupou a 4ª posição. Levou o título de reservado Potro jovem. O campeão teve a melhor média, Galileu M. Tostes. No andamento foi destaque. Na morfologia ocupou a 2ª posição. O campeão Potro jovem da posição. Ele tem um avanço que nos agrada mais, ele é mais estável, visto por trás, potro mais amplo e com extensão de perna ainda melhor. Esse
verdade, foi um potro que a gente comprou quando estava mamando ainda, Marcelo, numa live que ele fez, já pensando no futuro para cobrir as filhas do jogo de Alcateia. Para a gente, que é criador e que vai pensando no futuro, no que esse vai produzir, a gente já vai pensando mais na frente. É assim, maravilhoso. O último campeonato de jovens, potro. O terceiro e o segundo colocados na categoria empataram com nota 6. Títulos definidos pela prova de morfologia, como reservado Aquiles Espartacus, o primeiro lugar parado. No andamento, ficou na quinta posição. Viking Porteira Azul fez a inversão das notas. Na morfologia, foi o quinto. Já na marcha, o primeiro colocado. Levou o título de primeiro prêmio. Estabilidade e equilíbrio por frente e por trás, melhor no ponto da primeira colocação. Correção de aprumos de anteriores também, melhor no ponto da primeira colocação. Trabalho consolidado que a gente vem fazendo e vi quem é o resultado disso. É filho do Palhaço Porteira Azul, uma grande aposta nossa, e a mãe foi uma aquisição nossa, confiando na genética, e o resultado foi o Viking. Fino M. Tostes foi o destaque da categoria. O segundo parado na morfologia e na marcha também ocupou a segunda posição. O campeão potro dessa primeira exposição, Lione Gargaglione. É muito gratificante chegar e ter um potro cria do Ares que a gente gerencia, que é coisa, ser campeão é muito importante pra gente. Já já vamos conhecer os destaques entre as jovens marchadoras. Fique com a gente. No próximo bloco, os cavalos adultos campeões brasileiro de marcha. É já já. Alô, alô, Brasil! O CBM de Marcha Picada está chegando! E você não pode ficar fora dessa! De 14 a 19 de novembro, teremos premiações inéditas. Durante o CBM, acontecerá também a exposição especializada, onde poderão participar todos os animais. As inscrições serão prorrogadas até dia 8 de novembro, à meia-noite. Corra agora e garanta a sua vaga junto à ABCCMM e venha para o CBM de Marcha Picada, o maior da história. O MMTV Especial 36º Campeonato Brasileiro de Marcha Batida Forte Vete está de volta e olha, com o nível da marcha nas alturas, viu? A gente vai conferir agora as categorias Jovem e Júnior dos machos. Roda aí! Abrimos os campeonatos dos garanhões com o cavalo Júnior, dissociado e perna mais dentro da massa. Virtudes de Fidalgo Forum Luxor, o primeiro prêmio nacional de marcha. O reservado campeão brasileiro de marcha batida foi Imponente de Três Corações, pela coordenação e pela boa estabilidade corpórea. O mais completo marchado, de melhor mão vista por frente e perfil, segundo o jurado, foi Galante Tolemar, campeão brasileiro de marcha 2022. Visto por frente e de perfil a mão é sem dúvida melhor, e na montada sem dúvida hoje aí foi a referência o cavalo da primeira colocação. É um cavalo muito bom, muito machador. Só tenho que agradecer mesmo por tudo e pela equipe maravilhosa que a gente temos lá. Partimos agora para o campeonato Cavalo Júnior Maior. Titânio Porteira Azul teve melhor mão e frequência mais baixa. Abriu o pódio com o título de primeiro prêmio brasileiro de marcha batida. Com Herodes, do Porto Palmeira, o título de reservado campeão brasileiro. Melhor postado, ele ainda foi mais estável, absoluto e genuíno de marcha. Assim o jurado definiu o campeão brasileiro Cavalo Júnior Maior. Encantado da Agrotexas, roubou Senna e Uberlândia. Na rédea livre não teve pra ninguém. Ele puxou a fila dos campeões. Coordenação de movimento melhor, mão mais discreta, estabilidade ainda melhor, engajamento, reunião ainda melhor. Isso aqui é um resultado do trabalho que nós fazemos em casa, e quando nós vem cá e consagra isso aqui, é muito satisfatório pra gente.
Em pista, cavalo jovem, favorito Arcádia Amanhecer. Pela boa coordenação, ficou com o título de primeiro prêmio campeão brasileiro. Um garanhão bom de sela, macio e de boa reunião. Que Bruto de Alcatéia, o reservado campeão brasileiro de marcha. Agora, anota aí, naturalidade, atitude, extensão e perna potente. Ufa! Detalhes da apresentação de Sheik Porteira Azul, campeão brasileiro de marcha, cavalo jovem 2022. Na extensão do movimento, na estabilidade da garupa, na eficiência do engajamento da perna, a condução, a leveza do bocado encanta muito. Ele fez a parte dele, o Hélio fez a parte dele, a gente fez uma pista limpa, maravilhosa, e aí conseguimos o título que a gente sempre sonhou e almejou. Desde quando domei, nunca vi o garupa, sempre puxamos fila. Graças a Deus, ele nunca me decepcionou. Campeonato Cavalo Jovem Maior. As palavras do jurado Bruno Souza Lima dão o tom da pista pesada que contaremos a seguir. Categoria extraordinária, ficando aí os 7 melhores cavalos. Uma honra julgar um campeonato desse, uma missão comentar. Se é privilégio comentar, imagine fazer parte da cabeceira. Holofote de Três Corações abriu as premiações com o título de primeiro prêmio campeão brasileiro. Vitorino é A.O. foi o reservado campeão brasileiro. Postura, coordenação e estabilidade foram essenciais para a conquista. E o campeão brasileiro desse concorrido campeonato foi Farjado do Timbó. O filho de Estanho de Alcatéia, na devassa da Lua de Prata, foi o mais marchado da seletiva e teve mais dissociação e perna mais potente. É melhor distribuído nos tempos de apoio, tem mais perna, tem mais alavanca, tem mais potência. É, o cavalo já tem a qualidade da marcha, já é um cavalo muito bom, a gente vem trabalhando para isso. E o que levou ele a isso, que é a qualidade mesmo, da marcha mesmo, está preparando para vir aqui para ganhar. E agora chegou a vez das potras da marcha batida. Rodem pra gente. As jovens marchadoras começaram a exposição dando trabalho, viu? Disputa pesada no campeonato Potra Mirim. Udi da Serra Geral abriu o pódio como a primeiro prêmio Potra Mirim para o título de reservada campeã Fragata Bandeirante. Conquistou a primeira colocação na marcha. Da frente, com frequência mais baixa, cobrindo o rastro da mão com mais facilidade, com mão mais semicircular. Grandes aras competindo com a gente, assim, estou muito feliz. É só comemorar agora. Muita satisfação. Nuvem do MH suplantou a concorrente, ocupando a segunda posição na morfologia. Resultado, a campeã da categoria. E a gente gosta dela desde novinha, entendeu? Aí um outro apresentador que saiu de lá, que mexia com ela. Aí, infelizmente, ela saiu e eu tive que pegar ela para me apresentar. E graças a Deus, duas pistas já. Essa agora a segunda e foi campeã comigo. Outra jovem, Oba Oba Fênix, foi a primeiro prêmio campeã de categoria. Parada ficou em terceiro lugar. No andamento, ocupou a segunda posição. Única do Yuri, na morfologia, ocupou a primeira colocação e levou o título de reservada Potra Jovem. Galileia, da Agrotexas, com 3 pontos totais, sendo 1 no andamento e 2 na morfologia, levou o título de campeã Potra Jovem da primeira exposição, Leone Gargaglione. Ela é mais ampla no anterior e a perna estende com mais qualidade. Ou um sonho, né? Você criar uma potra, trazer no CBM aí, disputado. A potra foi super bem ali, foi bem de andar. Nossa, um resultado significativo, muito bom pra gente. Na categoria potra, um empate entre a segunda e a terceira colocadas, ambas com nota final 9. Sirigaita da Figueira, com a terceira posição no andamento, levou o título de primeiro prêmio. Já a valsa Porteira Azul passou à frente. Foi a terceira na morfologia e, assim, a reservada de categoria. E a campeã da categoria foi líder isolada. Primeira colocada na morfologia e também a primeira colocada na marcha. Vitória San Genaro da Cachoeira, o nome dela. Mantém a dissociação com melhor atitude, com melhor correção do movimento, com mais extensão, com mais equilíbrio e estabilidade. Opção dela em relação à boa ponta da segunda casa. Vitória San Genaro da Cachoeira, uma filha de Apito do Corumbá, na Nina de San Genaro. Desde pequena, uma ponta que sempre encantou a gente lá do Aras.
Uma potra que sempre foi diferenciada na marcha, na morfologia, que a gente sempre agradou bastante dela. Agora a potra maior, Gisele 55, a primeiro prêmio de categoria. E Súplica da Figueira somaram 7 pontos no total. Porém, a filha de Galante do Expoente largou à frente na morfologia. Foi a segunda e ficou com o título de reservada de categoria, perdendo apenas para a campeã potra maior Godiva do Yuri. Nota 1 na morfologia. É muito bacana, é uma exposição de nível nacional, né? É, disputado, você vê que é ali cabeça a cabeça, brigou na cabeceira do nadar, brigou na cabeceira da morfologia e acabou sendo campeã. Foi muito bom. Campeonato Potra Júnior. Fada Siriema Fórum foi a primeiro prêmio de categoria. A reservada campeã Potra Júnior, Viena Porteira Azul, teve destaque no andamento, ocupando a segunda posição. Mas Fragata do Yuri levou a melhor na morfologia, 1-4 da concorrente. Conquistou o título máximo, campeã de categoria. Essa potra aqui é um exemplo de superação, porque na véspera da Nacional ela passou mal, aí não recuperou a tempo de ir na Nacional fazer uma boa apresentação. E junto com a parte clínica lá, veterinária, nós aí trabalhando, amarramos essa faixa em verde e amarelo. Último campeonato das jovens decidido na morfologia. Abriu pódio Coca-Cola da Siriema Fórum, como a primeiro prêmio da competição. Ultra Porteira Azul e Farroupilha do Yuri somaram 4 pontos. A decisão veio na morfologia. A filha de Lúcido da Figueira foi a primeira no andamento e ficou com o título de reservada potra graduada. A extensão no movimento da perna, a relação entre anterior e posterior e a estabilidade, somente na região das espadas. Sempre no final, nos grandes eventos, a gente chega próximo, mas não conseguia esse resultado que a gente alcançou hoje, que foi o título, né, de campeã. Foi maravilhoso. Já a filha de Vettel do Yuri foi a primeira parada. Farroupilha do Yuri levou o título de campeã potra graduada da primeira exposição, Leone Gargaglione. Ela encerrou aí a carreira dela de pista com chave de ouro. É, esse MMTV está especial, viu? Não sai daí, porque no próximo bloco vamos continuar com os campeonatos dos cavalos. Detalhe dos detalhes dos campeões brasileiros de marcha batida, você só vê aqui. No universo da marcha, vivemos do amor, da empatia com os animais. Somos família, somos função, somos lazer. Somos a lida com gado, o companheiro de campo, docilidade, persistência e coragem. Somos Manga Larga Marchador. Proporcionamos um mundo a contemplar, na maciez das marchas, no acalento da alma, no conforto da cela. Tempero para a vida, sustento das famílias, criação divina que move a fé. No ritmo de cada passo, na batida de cada marcha, somos prosa, saudade, poesia. O laço firme da amizade feita no percurso do caminho. Somos condução, força, união. Parte da história do brasileiro. Uma raça, simplesmente uma paixão. Manga Larga Marchador. Chegamos ao último bloco do programa oficial do Marchador e a cobertura completa do CBM de batida aqui em Uberlândia, Minas Gerais. Campeonatos disputados e muita qualidade em pista. Rafael Nobre, mostra pra gente. A
A noite do segundo dia de CBM começa com o Campeonato Cavalo. O primeiro prêmio brasileiro, Xingu da Joaninha MZZ, teve mais atitude e ainda foi mais estável que os concorrentes. E com isso, abriu as premiações da seletiva. Com o Senhor de San Genaro, o título de reservado campeão brasileiro de marcha. Dinâmico e mais dissociado, o Garanhão ainda teve melhor distribuição dos tempos de apoio. E o mais completo foi Galante da Terra Dourada. A montada encantou os jurados que ainda destacaram a coordenação e melhor chegada do anterior ao solo. Sem dúvida, foi o melhor cavalo de montada do campeonato. Então, ele abre a passada com mais facilidade, a chegada do anterior ao solo é mais coordenada. Esse cavalo aqui é muito bom. É a terceira vez dele que ele é campeão CBM de marcha. Eu não tenho nem palavra para falar desse cavalo aqui, não. Esse cavalo é um fenômeno. Próximo campeonato, cavalo maior. Largou na frente o primeiro prêmio brasileiro de marcha, Nanquim Capim Fino. Destaque na qualidade da dissociação e comodidade, segundo o jurado. Infante da Diesel mostrou melhor postura e extensão de movimento e conquistou o título de reservado brasileiro. O campeão foi escolhido no detalhe. Onassis da Figueira, o melhor cavalo de gesto e a prumos. O campeão brasileiro, cavalo maior de marcha batida. De perna muito boa, de montada que nos agradou muito, mas aí volta a frisar no desempate da linha de aprumo. São de realização, né? O Onassis é um cavalo nosso desde potrinho, desde quando nasceu. O Renato separou e falou, velho, esse aqui vai dar alegria para nós. O Onassis realmente, desde novinho, é um cavalo, é um potrinho que já encantava novinho e fez uma carreira de pista. É, desde puxado, agora montado, sempre saindo bem. Muito bom, muito feliz. Pista pesada na última seletiva da noite. Campeonato Cavalo Adulto. Dos 20 conjuntos que deram início à disputa, só 3 ocuparam o pódio. E que know-how MSP puxou a fila. Postura, adestramento e qualidade na perna definiram o título de primeiro prêmio brasileiro de marcha. O reservado campeão brasileiro teve postura melhor, orgulho do Cantagalo. Foi mais dissociado e teve mão mais rolada. E a última vaga para o grande campeonato conquistada por Otando Santorini. O campeão brasileiro de marcha foi mais reunido e coordenado. Teve ainda melhor postura, segundo o jurado. O melhor adestramento, a melhor qualidade do estilo, ainda mais coordenado, de mão mais bela e de perna mais corrigida por trás. A gente vem lutando, tentando conquistar esse título aí. Graças a Deus, Deus abençoou a gente, conseguimos aí. Graças a Deus. Bem, por hoje é só. A gente fica por aqui e no próximo programa vamos acompanhar os campeonatos das fêmeas e dos grandes campeões brasileiros da marcha batida. Até lá. Tchau, tchau. Alô, alô, Brasil! O CBM de Marcha Picada está chegando! E você não pode ficar fora dessa! De 14 a 19 de novembro, teremos premiações inéditas durante o CBM. Acontecerá também a exposição especializada, onde poderão participar todos os animais. As inscrições serão prorrogadas até dia 8 de novembro, à meia-noite. Corra agora e garanta a sua vaga junto à ABCCMM e venha para o CBM de Marcha Picada, o maior da história.